Fala pessoal, no vídeo de hoje estou trazendo uma imagem aqui meio curiosa. Dá uma olhada para você ver se você teve a mesma impressão que eu. Opa, eu não sei vocês, mas eu acho que acertou ali, hein? Bom, mas não tem problema. Se não sentiu da primeira, vai sentir da segunda. Escuda nosso time sim, o cara falou que não escuda ali em cima. E de quebra, vai tomar também o curioso aí que ficou querendo ver como é que tá o jogo. É isso aí pessoal, até a próxima, valeu!